Você sabia que sonhar que está voando pode também representar que você quer fugir de uma responsabilidade? De acordo com a psicanálise, sonhar que está voando pode ter vários significados simbólicos. Esses sonhos podem estar relacionados a uma sensação de liberdade ou uma sensação de impotência. Uma interpretação comum do sonho de voar é que ele reflete um desejo de liberdade e autonomia, uma vontade de escapar de limitações ou responsabilidades. O ato de voar pode simbolizar a capacidade de superar obstáculos e alcançar metas, permitindo que o sonhador se sinta mais poderoso e confiante. Isso pode ser particularmente significativo para pessoas que se sentem oprimidas, restritas ou com autoestima baixa em suas vidas acordadas. Por outro lado, sonhar que está voando também pode ser um sinal de que o sonhador está se sentindo fora de controle ou inseguro em alguma área de sua vida. O voo pode representar um medo de cair ou fracassar, ou uma sensação de vulnerabilidade diante do desconhecido. Nesse sentido, o sonho pode estar tentando mostrar ao sonhador que ele precisa encontrar maneiras de recuperar o controle e a confiança em si mesmo. A interpretação do sonho de voar pode variar dependendo do contexto em que o sonho ocorreu e das emoções que o sonhador sentiu durante o sonho. Se você gostou do conteúdo, curte e compartilhe esse vídeo. E até a próxima aqui no Sonhologia.